Boa tarde, Emílio, Paulo, boa tarde a todos que nos ouvem. Obrigada, FIS 23, o HG Brasil, América, Serviços Médicos, pela oportunidade de moderar o tema que pretende discutir sobre qualidade nos serviços de saúde. Nosso propósito maior e genuíno. O termo qualidade e sustentabilidade, eles não podem ser banalizados pelo reconhecimento dos problemas estruturais no setor da saúde, aliados à falta ou ausência de vontade dos seus atores em resolvê-los. Em busca de um sistema de saúde que funcione melhor para todos, vamos iniciar e aterrizar de como podemos ser sustentáveis pela qualidade. E apresentar um modelo de atuação na prática médica que eu envolvo todo o ecossistema da saúde e seus atores, baseado em evidências científicas para melhores desfechos clínicos e que traz soluções para equilibrar o acesso, com boas condições de negociações com as operadoras de saúde suplementar. Eu inicio me apresentando, eu sou Virgínia Paraíso, eu sou especialista em enfermagem, nefrológica e gestão de serviços de enfermagem, tenho gestão hospitalar, MBA em gestão empresarial e especialista da melhoria pelo Institute for Healthcare Improvement. Estou na diretoria de práticas assistenciais no América Serviços Médicos na UHG Brasil. A United Health Group é a maior e mais diversificada empresa do setor de saúde no mundo e está posicionada de maneira única para ajudar a solucionar os desafios globais de saúde e ajudar as pessoas a viverem de forma mais saudável e contribuir para que o sistema de saúde funcione melhor para todos. O Américas é uma referência no atendimento de alta complexidade e qualidade. Está presente em 5 estados brasileiros: São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco, Ceará, Rio Grande do Norte e no Distrito Federal. Temos 12 hospitais, 28 centros médicos e clínicas especializadas, 7 centros de excelência, mais de 60 especialidades, aproximadamente 1.800 leitos, 31 médicos cadastrados e 13 mil colaboradores. Um orgulho enorme estar aqui representando esse grande sistema de saúde. E eu vou deixar para vocês, né, os debatedores do dia, para se apresentarem. Em primeiro lugar, Paulo Estibache, por favor, se apresente. Olá, Virgínia, você me ouve? Perfeitamente, Paulo, perfeitamente. Ótimo, que bom. Muito obrigado pelo convite. Obrigado, quero agradecer a você, ao Emílio, por estar aqui nesse painel. Agradeço a todas as pessoas que estão acompanhando esse painel, esse debate, e quero me apresentar. Meu nome é Paulo Estibache. Sou responsável pela diretoria de negócio de hospitais na área Américas e também os hospitais AMIL dentro do United Health Group Brasil. Sou um homem de traços orientais, cabelos brancos, estou com uma camisa azul e sob um terno cinza. Será um prazer poder conversar com vocês aqui e falar um pouco sobre o nosso mercado, o mercado de saúde, e eu acho que você provocou bem no início aqui, Virgínia, falando sobre a sustentabilidade. Devolvo para você. Obrigada, Paulo. E eu passo aqui para o Emílio para que faça a sua apresentação. Acho que tivemos algum problema com a conexão do Emílio. Não te ouço, Emílio. Enquanto o Emílio não retorna, vamos seguir, Paulo. Vamos seguir aqui com você. E eu passo então para você, Paulo, para que você conte um pouco para nós, fale como que você enxerga o setor, como que o setor de saúde ele pode se sustentar num cenário tão desafiador como a saúde no Brasil. Vamos trazer os temas concentração, preço, frequência, pertinência. Como que a gente está endereçando esses grandes temas?
a sua palavra para você, Paulo. Boa provocação novamente, Virgínia. E é sobre isso que a gente quer falar aqui hoje. O setor de saúde hoje, ele enfrenta talvez uma das suas maiores crises, né? Um dos seus momentos mais difíceis. E por que que a gente, né, chegou até aqui desta forma? Bom, estamos emergindo aí de uma grande pandemia, né? Que nos colocou aí sob condições bastante atípicas, e também estamos chegando aqui com a questão dos custos médicos bastante elevados. Ah, fala-se muito, né, sobre, dentro da questão de sustentabilidade, fala-se muito sobre como a saúde suplementar vai conseguir equilibrar as suas contas. Ora, a saúde suplementar, composta aí das operadoras de saúde nos seus diversos modelos, precisa de uma economia robusta e precisa, né, conseguir angariar seus contratos e seus clientes da melhor forma possível. Num mercado onde a competição é bastante acirrada, é necessário que se compita através de preço, através de bons serviços, através do cuidado correto com os estipulantes, com os beneficiários. As operadoras de saúde, isso falamos aqui de uma empresa que detém, né, uma operadora, que é a Amil, dentro do United Health Group Brasil. Nós conseguimos ver aqui as dificuldades enfrentadas nesse sentido. E, apesar de todas essas dificuldades, na hora de atender os seus beneficiários com a prestação dos serviços médicos, encontra uma rede de prestadores também bastante preocupada com os seus custos, né? Com isso, as negociações acabam sendo, invariavelmente, quando a gente fala aí em sustentabilidade, as negociações acabam sendo voltadas para modelos de remuneração, para preços, tabelas e assim por diante. Porque, obviamente, esse é um componente importante da variação do custo médico hospitalar. Nesse sentido, a gente não pode esquecer do outro componente, que é o componente frequência, que também, como eu coloquei, né, vem apresentando um crescimento bastante robusto, caudatário ainda dos procedimentos que ficaram pelo caminho, impossibilitados de ser realizados durante a pandemia, mas também hoje dizem respeito aí à questão das práticas, das melhores práticas, do que é efetivamente pertinente dentro desse mercado. Pois, se por um lado a gente vê a questão do achatamento de preços, por outro, os resultados acabam sendo confundidos aí e buscados através, talvez, do sobreuso de recursos. Então, qual é a nossa proposta aqui, Virgínia, para discutir esse tema da sustentabilidade, que, como você colocou de novo no começo muito bem, não pode ser banalizado, não é? A discussão vem sendo sobre a frequência. E essa frequência, ela precisa encontrar as questões de pertinência e a questão do bom cuidado. Tem que ser aderente àquilo que é, de fato, evidência científica, evidência médica. Ah, e aí, portanto, temos trabalhado dentro da nossa companhia, em especial na nossa rede hospitalar, com indicadores que vão nesse sentido. Ora, se temos aqui a convivência de um ecossistema equilibrado e que precisa buscar cada vez mais esse equilíbrio entre uma operadora e uma rede de hospitais, de fato, vamos precisar atacar a frequência, a pertinência. Esse tem sido o nosso foco. Indicadores como taxas de conversão de pronto-socorro para internação,
uso do recurso das unidades de terapia intensiva, indicações corretas de cirurgias passam a ser fundamentais. Não podemos, não devemos tratar esses procedimentos através do achatamento da remuneração, sob pena de chegarmos aí a um eventual sucateamento ou um subtratamento, né? Então, acho que é momento, é foco, é imperativo que tratemos da frequência. A frequência, sim, vai poder garantir para todos nós a questão da sustentabilidade. Acho que esse vem sendo o nosso aprendizado aqui, Virginia. Devolvo para você, agradecendo a pergunta. Obrigada, Paulo, pelas suas considerações sempre brilhantes. É interessante entender, né, que o sistema de saúde deva funcionar como uma engrenagem, né, que precisa ser muito bem azeitada e pautada em qualidade e pautada em resultados para que a gente consiga usar esse recurso que é finito na saúde, que muitas vezes as necessidades são infinitas, né? Novas doenças aparecem, a longevidade está aí, e a gente precisa fazer com que essa engrenagem, esse sistema funcione e funcione melhor para todos. Sensacional, muito boas suas colocações. E eu passo agora para o Emílio. Emílio, nós perdemos você aí por uns minutos, mas você está de volta. Que bom que você está aqui com a gente. Então, você poderia fazer aí a sua apresentação e depois eu sigo com uma pergunta para você. Boa tarde a todos que estão acompanhando esse meeting aqui. Eu acho fantástico a gente poder discutir. Como a Virginia já falou, meu nome é Emílio Bueno, eu sou médico de formação, ginecologista e nutrólogo. Estou na área administrativa já há algum tempinho. Como o Paulo fez a apresentação, eu sou um homem branco, de meia idade, cabelo branco. Estou trajando um terno cinza igual a ele, mas não é uniforme do Américas, essa cor, a coincidência, e camisa azul também. E também com pin, para lembrar que nós estamos no Novembro Azul, um pin do Novembro Azul para que os homens se lembrem que esse é o mês ideal para que a gente possa fazer a nossa busca aí de maior qualidade de vida e maior qualidade em relação à assistência. Estou muito feliz de estar aqui e poder contribuir. Virginia, fica à vontade, passo de volta a palavra para você para a pergunta. Obrigada, Emílio. Obrigada, que bom que você está aqui de volta. O Paulo parece o congelado, mas ele está aqui com a gente, com certeza, e a gente vai seguindo aqui. Emílio, uma pergunta aqui para você, né? Como você, como médico, gestor e diretor executivo das operações hospitalares, como que através dos indicadores assistenciais propostos pela companhia, pela United Health Group Brasil, podem agregar valor através de melhores desfechos clínicos, com favorabilidade nos indicadores de experiência das pessoas, e vale reforçar que nós entendemos que precisamos estar atento à experiência das pessoas, quer sejam os pacientes, os provedores do cuidado, os familiares, os médicos, enfim, os nossos stakeholders. A experiência da pessoa é parte da nossa equação de valor, impactar com menores custos na saúde, visto que esses recursos são finitos. É com você, Emílio. Obrigado, Virginia. Você falou bem, os recursos são finitos, o saquinho que a gente tira as moedas é único para tudo. Então, quando nós erramos na mão e tiramos mais moedas para fazer um tipo de tratamento, nós vamos deixar esse saquinho mais vazio para a gente poder continuar fazendo outros tipos de tratamento. O que é muito importante, o Paulo citou bastante em relação sobre frequência. A frequência, sem dúvida nenhuma, é um fator fundamental para a gente poder seguir da forma melhor possível, usando os outros critérios de qualidade e segurança do paciente e também sobre a experiência na ótica do paciente. Esse conjunto é muito importante, porque vou dar um exemplo da época aí de pandemia, né? Por N motivos, alguns dos pacientes que tinham câncer
acabaram atrasando os seus tratamentos por N coisas, por medo de ir à consulta, por dificuldade técnica disso. E o que nós encontramos? Doenças muito mais avançadas ao fim do processo da pandemia do que a gente tinha antes dela, em função realmente da dificuldade de acesso desses pacientes. Quando a gente transpõe isso para uma frequência inadequada, ou seja, não usar a frequência de forma correta, ou seja, não fazer aquilo que se deve fazer no momento correto, a gente pode causar também custos na saúde muito maiores do que aquilo que a gente gostaria de ter, em função da evolução natural da doença. Você citou, os pacientes estão envelhecendo e, portanto, a saúde ela requer cuidados diferenciados em relação ao passado. Esses cuidados vão desde ter cuidadores em casa para poder suprir as necessidades da terceira idade, dos mais velhos e, fundamentalmente, quando eu penso em frequência, é como eu lido com o desenrolar pós uma passagem hospitalar. Isso é fundamental. Se eu não conseguir colocar esse paciente dentro de uma linha de cuidado, é muito difícil eu conseguir conter essa frequência desenfreada. Ou seja, eu preciso entregar um pouco mais do que única e exclusivamente a passagem hospitalar. Eu preciso garantir que esse cliente, esse paciente, ele tenha acesso a uma linha de cuidado para poder dar suporte às outras necessidades que ele apresenta durante a sua doença, durante o decurso da sua doença. Isso é fundamental, porque senão a gente não evita passagens em pronto-socorro, a gente não evita uma série de outras coisas que o paciente vai buscar na tentativa de melhorar aquilo que está afligindo. Lembrando que existem inúmeros casos de pacientes viciados em drogas por conta disso, por conta do critério dor, e que buscam incessantemente e acabam usando uma frequência completamente indevida. Por outro lado, para se tentar organizar a cesta financeira de uma instituição, você pode forçar a frequência a mais do que deve, usando recursos não necessários para aquela patologia. Lembrando que a gente nunca tem um único tratamento para se fazer em determinadas doenças. Além de não ter um único tratamento, o desfecho da utilização desses tratamentos, na maioria das vezes, acaba convergindo para um mesmo tempo no espaço e o mesmo efetividade daquilo que a gente pretende do tratamento. Portanto, se eu souber fazer essa escolha, eu consigo levar mais saúde para mais pessoas com um custo dentro daquele saquinho de moedas que a gente falou lá atrás. Isso é fundamental para que a gente entenda a necessidade do setor de poder trabalhar de uma forma um pouco mais organizada, um pouco mais correta em relação a justamente a frequência. E além da frequência, como é que eu sei se a frequência está sendo bem ou mal utilizada? Existem outros KPIs que a gente coloca junto com a frequência para justamente criar esse leque e dar a segurança do que eu estou fazendo com o paciente ser a melhor forma de resposta àquela doença que ele está apresentando. Isso é fundamental, porque se eu não usar os KPIs, eu não sei dizer se a simples ausência da frequência, uma redução da frequência, está sendo positiva ou não. Isso é fundamental. Então, quando eu faço uma conversão de um paciente para uma unidade de terapia intensiva ou mesmo uma própria internação, ela deve seguir alguns critérios básicos que a gente utiliza para saber se está adequado ou não aquela internação. E quando nós temos reinternações acima de 30 dias, abaixo de 30 dias, desculpa, daquela mesma patologia, a gente precisa realmente olhar para ver. Fizemos o adequado na internação anterior. O paciente evoluiu de forma adequada, demos aquele suporte que eu comentei na linha de cuidado da doença que ele vem apresentando. Tudo isso vai fazer com que esta frequência ela fique mais justa e que a gente efetivamente use os recursos adequados para aquele tipo de doença, para aquele tipo de paciente. E a satisfação, né? A gente acaba medindo pelo NPS. É uma das maneiras de se medir, mas ela é fundamental para a gente saber se aquilo que a gente entende de sustentabilidade também é entendido pelo nosso cliente como sustentabilidade. Porque se ele não entende isso, eu tenho problemas também. Então é muito importante
quando a gente tem que falar um não, ou quando a gente tem que mudar uma tratativa de algo que a gente está fazendo, está bem combinado com tanto a operadora quanto com o próprio paciente para que a gente tenha o melhor resultado para todos, hospital, operadora e também o nosso cliente paciente. Com isso, acho que eu te devolvo aí a palavra. Em linhas gerais, eu acho que a melhor forma da gente poder organizar frequência, uso e a utilização dos KPIs para poder garantir que essa frequência está sendo usada de forma adequada em nosso meio. Não, perfeito, Emílio. Muito obrigada pela sua fala, pelas suas considerações. E aqui no Américas é a forma, né? Como a gente entende os fluxos assistenciais, né? Quer seja um fluxo assistencial dentro de uma especialidade estratégica, quer seja um fluxo de um paciente clínico, cirúrgico, obstétrico, qualquer um desses fluxos, eles precisam ser unidirecionais, eles precisam caminhar na organização, obviamente, de uma forma eficiente, com eficácia clínica, sendo mapeado dentro durante todos esses processos por KPIs. São os KPIs que nos direcionam para ver se a gente está prestando uma assistência de qualidade, se a gente está atendendo ao que é proposto para um serviço de qualidade, um serviço que preza pelo ganha-ganha, até com aqueles provedores, com as nossas fontes pagadoras e com os provedores que provém a condição de termos um serviço de excelência. E aí eu volto para você, Paulo. Agora estamos vendo você já se mexendo, né? Estamos vendo você congelado, mas é muito bom ter você aqui, Paulo. E eu devolvo a palavra aí para você, para que você traga para a gente se de fato a qualidade, ela responde e ela sustenta as operações hospitalares. A qualidade é o nosso principal propósito e ela reverbera, em toda a nossa governança. Passo para você, Paulo. Obrigado, Virginia. A resposta é sim. Por incrível que pareça, a gente tem aprendido aqui que o investimento na qualidade ele traz ganhos para essa chamada sustentabilidade que a gente coloca aqui. Temos visto resultados importantes em indicadores de assistência. Que nos mostram o saving, né? A capacidade de economizar recursos desse já complicado mercado da saúde suplementar, a partir do momento em que evitamos infecções causadas, né, pelo ambiente hospitalar, parece fazer parte da nossa obrigação, e o é, mas ao mesmo tempo é preciso bastante foco, vontade, investimento no sentido de cuidar com o propósito dos nossos pacientes. E, portanto, esse investimento que fazemos, ele se paga do ponto de vista de economia, né, pelo lado aqui internamente da operadora. O que queremos propor ao mercado? Queremos propor que esse mesmo modelo possa servir aos demais players da saúde suplementar. É importante, eu volto a insistir, é imperativo que tenhamos a consciência de que não banalizar essa palavra sustentabilidade se faz através da consciência do cuidado certo, na hora certa, no paciente certo, com recurso certo, né? Coisas que a saúde já ouviu bastante através das boas práticas que ouvimos desde o Institute for Healthcare Improvement, né? O IHI, mas que dificilmente a gente vê sendo empregado com a consistência necessária. Então, sim, a qualidade é fundamental para que a gente possa trazer o bom cuidado ao paciente e, ao mesmo tempo, salvar recursos. Uma saúde de qualidade
ela salva recursos, ela não desperdiça recursos. E, portanto, volto a insistir, a gente precisa reverter, acho que, essa equação, né? A equação, e é compreensível que, no momento onde se debate a questão do financiamento da saúde, é compreensível que o que é possível gerenciar do ponto de vista do principal ator que assume o risco dentro da saúde suplementar, que são as operadoras. O que é preciso? Só lhes resta mesmo, nas negociações contratuais, debater modelos de remuneração, preço. Volto a insistir. Mas nós que estamos aqui do lado prestadores, do lado da assistência, nós que tocamos o paciente, que tomamos as decisões sobre os recursos que devem ser usados, precisamos trazer a ciência, à prática, efetivamente o efeito, né, da pertinência. A gente fala muito sobre a fórmula de valor, né? A boa experiência do paciente somado com o bom desfecho, isso colocado sobre o uso correto dos recursos, ou seja, o custo adequado. Mas a gente esquece de colocar a pertinência no começo dessa equação, né? Dessa intenção matemática. A pertinência, ela é fundamental. E é essa pertinência que nós estamos debatendo. Portanto, qualidade com pertinência, trazendo economias através de nos livrarmos do desperdício, trabalhando corretamente a frequência, é que deve ser o nosso papel, a nossa contribuição, né? Eu vou chamar a Virgínia de contribuição. Eu acho que nós que estamos com a mão no paciente, estamos fazendo os tratamentos, estamos provendo o serviço de saúde, nós temos que contribuir para essa sustentabilidade da melhor forma possível. E, como um não médico, né, eu sempre prefiro me aconselhar e ouvir os médicos aqui, Dr. José Emílio, nos acompanhando. É que sabe exatamente o que é o cuidado correto, o que é a decisão correta para evitar esses desperdícios. Acho que se trata de contribuir para essa sustentabilidade. Esse é o nosso papel, esse tem que ser o nosso propósito. Devolvo para você, Virginia. E dentro desse cenário, né, Paulo, todo mundo ganha, porque os bons resultados, né, a eficácia clínica, os resultados de qualidade, traz o benefício, obviamente, pelo maior beneficiário, que é o paciente, mas também reduz custos, né, reduz os desperdícios e os custos adicionais para o sistema e também traz para o hospital e para os serviços de saúde uma maior condição desse recurso finito, maior condição de tratar pacientes. Então, acredito que só existe ganhos quando você tem os melhores resultados de qualidade. E você, Emílio, vamos lá, vou passar para você, como médico, gestor, né? A qualidade, de fato, ela sustenta as operações hospitalares? Sem dúvida nenhuma, a qualidade ela sustenta. É um erro quando o pessoal entende qualidade como um custo adicional e não como efetivamente um evento importantíssimo de sustentabilidade daquilo que a gente vem fazendo, que a gente vem colocando nos hospitais. E sobre esse aspecto, quando a gente trata a qualidade com indicadores importantes, seja dentro de UTIs, seja dentro de outros tipos de internação, centro cirúrgico, a gente acaba trazendo resultados melhores. E esses resultados melhores, a gente pode tomar a decisão de compartilhar, fazendo compartilhamento de risco com as operadoras. Isto traz, primeiro, um significado totalmente diferente para aquela entrega que a gente vai fazer, porque eu acredito naquela entrega e eu acredito que os times que estão sob nossa responsabilidade estão também ligados a esse tipo de entrega. Portanto, eu consigo conversar com outros players, os nossos provedores as operadoras, e propor compartilhamento de risco em várias situações. Eu acho que isso é fundamental e dá
um tom totalmente diferente em relação a esta segurança de trabalhar de uma forma diferenciada em relação ao paciente, em relação à sustentabilidade do setor como um todo. Acho que esse é um critério importante que a gente deve provocar e com ele a gente obter resultados diferenciados tanto para a operadora quanto para o próprio paciente. A gente, ao abrir mão da qualidade, a gente inverte o setor, inverte o sistema e acaba custos pequenos acabam se tornando em coisas desproporcionais. E essas coisas desproporcionais podem ser entendidas como um grande valor financeiro para uma instituição, o que é péssimo. Péssimo para o paciente, péssimo para a própria instituição e péssimo para o sistema como um todo. Então, é muito melhor a gente discutir compartilhamento de riscos e colocando os valores nos locais corretos e ter uma qualidade de entrega completamente diferente. Mais um detalhe que eu acho que é importantíssimo. Eu acho que a gente não pode tratar tudo da mesma forma. Cada paciente deve ser olhado como uma única pessoa. E a gente escolher para ele, aí sim, o melhor tratamento para aquele momento, da melhor forma e com o melhor resultado possível para ele, garantindo a sustentabilidade. A fórmula mágica única para todos não existe. Isso só tende a trazer, primeiro, resultados desagradáveis sobre a sensação de experiência desse próprio paciente. Financeiramente, a gente pode causar severos problemas pelas instituições fornecedoras desses pacientes. E terceiro, para nós, enquanto instituição, fica uma sensação muito ruim. Particularmente, eu me sinto bastante desconfortável quando a minha entrega é baseada em KPIs não seguros, não de valor adequado dentro da saúde. Obrigada, Emílio. Obrigada pelas contribuições. Nós temos a possibilidade de fazer perguntas. Quem está nos ouvindo, sintam-se à vontade para interagir com a mesa. Façam perguntas. Ainda nós temos um tempinho. Nós vamos seguindo por aqui enquanto as perguntas não chegam. Então, eu vou voltar aqui com vocês e vou instigar um pouco mais, né? Vamos lá. A pandemia, ela encontrou os serviços de saúde do jeito que ela encontrou. Nós somos desafiados a sustentar algo que não conhecíamos, mas precisávamos enfrentar. Ela foi enfrentada e, obviamente, muitas coisas mudaram depois da pandemia. Na opinião de vocês, quais foram as maiores mudanças, né? E qual a estratégia, né, implementada nos sistemas de saúde, aqui dentro do Américas ou dentro da atividade que executam após a pandemia e que de fato foi um aprendizado da própria pandemia. Paulo, se quiser iniciar, Posso sinta-se à começar? vontade. Posso começar. Nossa, a pandemia, Virgínia, ela foi um, né, divisor de águas aí numa série de questões dentro do ambiente da saúde, pública e privada, né? Não me aventuraria jamais a falar sobre os aprendizados na saúde pública, porque não atuo nessa área, mas na saúde privada, a questão da sustentabilidade se tornou ainda mais presente, né? A pandemia, lá no começo, pelo seu desconhecido, nos exigiu tomar decisões rápidas, buscar recursos num processo quase desesperado. Eu acho que tivemos aí a abertura, né, de fazermos o que for necessário para cuidar e salvar vidas, né? Muitos investimentos privados surgiram para que a saúde privada pudesse ajudar, né, nesse combate como um todo. Só que com com o seu controle, vamos chamar de controle, né? Alguns resquícios
nos parecem fundamentais de que se tornem, se consolidem. Ora, se alguns procedimentos foram evitados durante o processo da pandemia, me parece que a compreensão da sua real necessidade pode nos trazer hoje a oportunidade de entendermos se eles realmente eram necessários, né, naquele momento. Eu acho que, em não sendo um profissional médico, o que eu posso ver é que talvez decisões mais críticas foram importantes, né? Doenças graves, doenças que exigiram um cuidado agudo, tiveram que ser realizados. Mas aqueles que mereceram, ao longo da pandemia, um cuidado conservador, um cuidado de manutenção, talvez nos traga aí aprendizados de que devemos investir nisso. Podemos citar várias formas aqui, né, de avaliar essa minha posição, desde tratamentos que hoje são direcionados de imediato a cirurgias, poderiam receber através de tratamentos conservadores, fisioterapias ou outro tipo de terapias, né, o controle desses custos, né? Será que isso não deveria ser utilizado por nós, de novo, no âmbito da contribuição que temos que fazer para essa sustentabilidade? Talvez não seja isso um aprendizado. É óbvio que estamos estando num mercado privado, nos parece intuitivo que pensemos em economizar recursos, fazer menos procedimentos. Mas talvez essa seja a nossa responsabilidade, tentar entender como devemos focar nos procedimentos complexos, graves, que necessitam desse ambiente hospitalar, agudo, específico, deixando os cuidados crônicos para outros ambientes, e talvez tenhamos que atuar nesses outros ambientes, como forma de prover, de novo, o cuidado certo, na hora certa, no lugar certo, com recurso certo, né? Então, talvez, Virginia, esse seja um aprendizado. E se a gente simplesmente olhar para ele e falar assim: bom, isso passou, vamos voltar ao que era antes. Voltar ao que era antes talvez não seja adequado se a gente quiser, né, que nós, nossos filhos, nossos netos, as gerações pela frente aí tenham acesso a uma saúde de qualidade, né, a um sistema de saúde que funcione bem para todos. Acho que isso aqui precisa ser refletido. Devolvo para você. Obrigada, Paulo, pelas considerações. Emílio, você quer fazer suas considerações? Acho que uma das coisas bastante fortes que a gente teve durante a pandemia foi a utilização da telemedicina. Foi um aprendizado para todos. Acho que esse foi uma das coisas que a gente conseguiu evoluir, coisa que tinha bastante dificuldade da gente poder mostrar que era possível, através da telemedicina, você ter um acesso, primeiro, economicamente muito mais salutar, e segundo, com resultados tão bom quanto a consulta presencial em determinados momentos. Acho que o Paulo citou da utilização inadequada de alguns recursos. Todo mundo se lembra, e é comum ainda, principalmente pós-pandemia, você querer resolver tudo no pronto-socorro de um hospital. Então, você quer fazer os exames, quer, enfim, sair com o diagnóstico, ainda que a sua doença não seja algo que haja necessidade de um tratamento imediato. Porém, a utilização desse recurso encarece absurdamente o processo como um todo. Quando a gente consegue colocar esse recurso através da telemedicina, ou mesmo o entendimento do cliente que ele tem condição de fazer a sua consulta de rotina, fazer as coisas de forma muito mais adequada, a gente consegue obter o cuidado certo, no lugar certo, no momento certo, trazendo o melhor resultado para todos.
Lembrando que o pronto-socorro é um local onde converge uma série de doenças. Outra coisa que nós aprendemos na pandemia, as doenças respiratórias, não, a única não é a COVID, nós temos outras doenças respiratórias. Então, algo que sempre me arrepiou bastante foi ver as crianças brincando em pronto-socorro, lambendo o chão, brincando no chão, e os pais achando que aquele ambiente estava completamente adequado para levar. E na verdade, levava uma criança doente e voltava com quatro doentes para casa, porque as outras três se contaminavam com algum tipo de vírus ou mesmo de bactéria, em função de uma inadequação de estar no local não adequado com a família como um todo, quando no máximo uma criança deveria estar presente lá. Claro que existe todo um problema por trás disso, não é a única situação. Tem problemas sociais, porém, eu esperava e ainda espero que a consciência continue de uma forma diferente para esse acesso, para que a gente faça o acesso no lugar correto, que a gente utilize a telemedicina, que a gente utilize o ambiente correto para a gente poder passar em consulta, para a gente poder receber o tratamento adequado. Isto faz uma diferença absurda na frequência, portanto, nos valores que nós temos dentro do sistema de saúde também. É isso, são minhas considerações em relação à pandemia. E evidentemente, né, agradecer, eu nunca deixo de agradecer o carinho, o cuidado de todos os colaboradores, sem exceção, que arduamente trabalharam durante mais de 24 meses numa situação bastante difícil, que a gente sabe disso, para todos, sem exceção. E essa linha de frente, ela realmente é algo para contar para os nossos netos, bisnetos, e talvez alguns nem vão acreditar que isso tudo ocorreu em pouco tempo atrás aí. É verdade, Emílio. Paulo, obrigada pelas considerações. Acho que nos tornou também mais pragmáticos, mais resilientes e mais dedicados aos nossos indicadores assistenciais, né? Acredito que fomos fortalecidos, né? E hoje eu vejo no Américas um amadurecimento muito grande na gestão desses indicadores e de cada vez buscar por resultados melhores. Esse ciclo de melhoria, a busca incansável por ser realmente uma organização de alta confiabilidade com resultados assistenciais faz toda a diferença e vem sendo fortalecida ao longo do tempo. A gente já está cravado aqui no nosso tempo e eu gostaria então já de partir para o final, agradecer muito essa hora que passamos juntos, agradecer a todos que nos ouviram, estiveram conosco nesse momento, agradecer Emílio, agradecer Paulo por a gente ter compartilhado esse momento juntos e é uma honra enorme fazer parte com vocês desta instituição. Paulo e Emílio, se vocês quiserem já ir finalizando, a gente já vai terminando aqui. Acho que o Paulo congelou novamente, então eu vou agradecer, Virgínia, aí a você e a todos os ouvintes aí desse momento que a gente passou juntos. Espero que a gente tenha contribuído para mostrar algumas ideias não tão diferentes, mas que a gente acredita que sejam o nosso caminho adequado para ser seguido. Paulo? Volto aqui com vocês, espero que estejam bem. Também a você, né, ao Emílio, unidade de termos tido esse momento de esse debate sobre a sustentabilidade para esse Acho que perdemos o Paulo. Picotou um pouquinho, Paulo, mas com certeza a gente não pode banalizar de forma alguma essas duas palavrinhas, sustentabilidade e qualidade. Ela precisa fazer parte da nossa vida, de tudo que fazemos, para que a gente cada vez entregue, né, um serviço melhor para os nossos pacientes. Com isso, eu agradeço e me despeço de todos e agradeço aí a FISWIC.